Você é uma pessoa extrovertida, né? É, e gosta de aparecer. Então, com os bonecos você consegue isso, né? Porque aparece bastante, né? Aparece os bonecos, porque eu tô falando com Não, mas. você que eu não tô nem pensando nessa máquina aí. Entendeu? Porque eu gosto de prosear, não gosto de subir no palco e Não, falar. mas é um jeito, né? É. É um jeito. Não, a gente gosta de conversar. É que nem eu também, eu sou discreto, mas meus vídeos aparecem. A minha criação, o É. mais importante. Porque eu mesmo no show não apareço. Uhum. Eu fico nos bastidores, na produção. Certo. Agora, é no palco que eu subo pra falar dos bonecos, é no CTN. Centro de Sonho Nordestino de São Paulo. Jura? É, lá eu subo. Eles te Porque... pedem lá para ir Não, falar? eu vou. Ah. Porque eles, quando a primeira vez que nós somos, os bonecos de Olinda. Ah, daí você teve que explicar. Aí eu subi no palco, quando eles viram um boneco chegando. Ah, os bonecos de Olinda, poxa, estão aqui. Eu falei, tão nada. Aí eu subi no palco. A linda que fez fui eu. É, nada, aí, nesse dia passou cerca de 15 mil pessoas no CTN. É uma Uhum. loucura, uma doideira aquele negócio. E adoro trabalhar lá. Nossa, maravilhoso. E daí eu subi no palco, falei, ó, sou Ana Salles, da cidade de Caçapava, do Vale Paraíba, moro na roça, os músicos também moram na roça. E esses bonecos não são de Olinda, são de Caçapava, estado de São Paulo, Vale Paraíba. É. São feitos de bambu e papel. Pesam cerca de 6, 7 quilos. Super leve, né? E é o único também com movimento de braço. Que eu falei, os bonecos vão ficar assim? Aí eu É. falei, meu, daí eu tive a ideia de pegar uma varetinha, colocar na mão do boneco aqui. O dançarino, né, pega o boneco, tem um furo aqui no vestido, na calça do boneco. Então ele segura na cintura. É, o boneco é colocado aqui, eu vou até colocar um pra você ver. Coloca aqui, eu amarro o boneco na pessoa Ah, porque é ele é... leve. Sim. E daí dentro do boneco, a pessoa fica com os bonecos. Então, quando os bonecos entram, eles entram dando beijinho, faz carinho no outro, porque daí os bonequeiros que estão manipulando ali, né? Tem a ver com aqueles do Piracema, né? Do pessoal do Piracema. São bem levezinhos, né? Os bonecos. São leves. Bambu e papel. E quem faz as varetas para mim é o Jorge, um cesteiro, que a mãe dele fazia para mim, já morreu. Jura, ele faz. É uma É. vareta especial, porque ela tem que ser firme, né? Aqui, ó. Me Ah, pegar são com ele. essas. Aqui, ó. As Olha, é varetas. fininha. Sabe quando que eu ia conseguir fazer uma vareta dessa? Ia levar 2 anos pra fazer É um de boneco. estalado, né? É, de estalado. É. Entendeu? Olha que legal. Isso aí com taquara comum, com É, bambu comum. bambu comum. Só que daí agora eu pego esse feixe de bambu Ah. e levo pro tanque de tratamento. Que meu Ah, é? filho faz tratamento. E se aproveita e É, porque antes, porque caronchava. vai Toma dar o chuva. caroncho, não sei o quê, né? E essas coisinhas aqui atrás que estão me chamando a atenção desde que eu cheguei Ah, aqui? deixa eu pegar a Maria Rapadura aqui Que também. é? Isso aqui é seu também? Não, ah, você vê, isso aí comprei faz uns 30 e poucos anos, comprei lá em São Luís. Então, isso daqui é o Juca Teles, né? E a Maria Angu. Ah, Maria Angústia. É. Só que já faz mais de 30 anos que eu tenho eles. E daí eu emprestei pra uma escola, cortaram o cabelo dela. Eu queria cortar o cabelo da diretora. Tô acreditando. É, mandei ela, falou que tava feio o cabelo e cortou tudo aqui, ó. Olha que idiota. Não, sem comentários, vai. Sem comentários, né? Aí você E corta. essa lindinha aí, quem que Tá, é? esta aqui é a Maria Rapadura. Uhum. É justamente isso daqui, ó, que eu faço o bonecão. Só que é mais espaçado, né? Tá, Esse porque daqui é não o que seria, precisa, né? esse É. daqui é o que seria, digamos, isso daqui, ó, é o jacá Sei. que ia no nas laterais do burro, né, do cavalo, para levar os alimentos. Ia um de cada lado Uhum. do animal. Aí depois, quando foram fazer Maria Bazuganga, utilizaram o corpo do jacá para fazer o bonecão. Entendeu? E a técnica que eu uso. Só que daqui é mais espaçado, né? Pra ficar mais leve. Para ficar mais E a leve. manutenção, né? Então, porque você ficar 10 minutos com um boneco de 7 quilos, não, é uma coisa. Você ficar 10 minutos com um boneco de 40 quilos aqui, Nossa Senhora. depois de 10 minutos tá pesando 100, É. né? Então, os bonequeiros Vai. faz isso daqui, e os bonecos estão Dá amarrados no vida, corpo né? deles. Dá E a vida. mão deles está solta, né? É. E ainda eu ponho o bambolê na saia das meninas. Uhum. E daí aqui Pra eles ficar a mexem o saia rodada. bambolê,
É, dois no Ah, mesmo ano. né? É. Que legal. Então, daí, com a história dos bonecos de serem feitos aqui, eu abro aqui, quem quiser vir aprender é bem-vindo, né? Às vezes vem, até me ajuda. E se quiser pegar a técnica e levar para frente também, acho que cada um tem a sua inspiração, né? Deixa o número do telefone seu aqui embaixo Pode deixar. e na descrição do vídeo, É. tá bom? Agora essa boneca aqui. Essa é pro seu neto. É, essa aqui é a Maria Joaquina, que ele detonou. Mas ela pesa acho que umas 300, 400 gramas. Que isso? Só isso? Pega aqui pra você ver. É, uns 400, né? 500. Entendeu? E isso daqui eu fiz pra ele quando ele tinha 2 aninhos. O quê? É. 2 anos? 2 anos. Mas então esse vestido arrastava no chão, né? Não, a carinha dele aqui, ó. Ah, porque ele fica embaixo. Aqui, Ah, tá. ó. Tem essa abertura sempre? Tem. Olha o tamanho dele, ó. Ah, Pezinho dele verdade. aqui É, e tem a carinha razão. dele aqui, ó. Não, agora eu tô vendo, é. O Piracema também é assim, ele tem abertura, é verdade. É, tem que ter. É, tem que ter abertura. Então, a Maria Joaquina, eu fiz para ele uma estrutura que ele brincava com a boneca. Na hora que ele não queria, ele tinha um joga em cima do sofá. Aí ele Ah. queria brincar, ele só enfiava o corpinho, por ser leve, né? E Muito legal. daí ele. Esse cabelo é do quê? De boneca, daquelas coisas? É, que eu faço o tear, né? Eu tenho um tear que eu faço, criei também. Quê? Pera aí, você fala cabelo no tear? Não. Eu faço os cabelos tudo no tear. Nem sei onde é que tá o tear. Gente do céu. Faço ele E, mas diga, trançadinho. é fio de nylon isso? É, eu compro em São Paulo. Tem cabelo que eu faço assim, né? Ah. Aí você vai ver nas bonecas. Mas eu faço cabelo de palha de milho, de lã, de pano, né? Ah, tá. Então de Conforme a sua inspiração. corto vassoura de pelo. Quando o bicho é muito feio, né? Então, aquelas palhas de milho que estão ali é tudo para futuramente fazer um Aqueles milho boneco. que estão aqui atrás é pra isso mesmo, então. É. Legal, que ótima cara desses bonecos. Tem uma coisa que estava aqui em cima da mesa que eu achei que era natural. Isso aqui é de Isso daqui é sapucaia? sapucaia. E você usa para alguma coisa ou não? Cinzeiro, esse daqui. Hã? Ah, é cinzeiro? Esse cinzeiro é pra cair no chão que não quebra, né? É. Legal. E aí, Ana, você vai mostrar os bonecos agora? O que que você quer mostrar? Vamos, a gente pode Vamos lá? mostrar os bonecos. Vou te mostrar como que ele é montado, como que ele é feito. Vamos mais aqui perto Vamos para cá? da porta aqui, que eu vou colocar ele em cima dessa mesa Pode ser. pra poder. Ô Ana, você consegue entrar aí dentro ou você quer que eu entre para segurar? Como Eu que é? entro. Você entra? Então O tá que é bom. que você quer? Não, ela vai mostrar como é que Entrar dentro do funciona boneco. isso. Quer filmar como que é dentro? Ah, eu quero filmar uns. É, boa, isso é. Ah, olha aqui como que apoia. Que legal. Entendeu? Tô de bambu. Isso aqui Aqui é. dentro. Também é isopor. Talvez. É É aqui aquelas. aquele macarrão de Aquele piscina, macarrão né? de Que piscina, tá. encaixa facinho aqui. Porque a pessoa quando coloca o boneco, ela vai, vou pegar aquela ali que ela daí tem uma visão. Entendeu? Vai vestir essa? E você veste? Caramba. Gente, quantos metros tem? 3 metros e pouco. Ah, Três metros tem. Até depende do bonequeiro. do bonequeiro É, também. tem um cara que mede 1,90 m. Nossa, aí fica alto. Entendeu? Aí fica com uns 3,60 com ele, fica muito alto. O João, você consegue mexer os braços? Por Aqui, onde ó. que mexe? Ah, tem um buraco aí que enfia. Que barato. Tá, daí quando os bonequeiros entram, eles entram com a mão aqui, dando beijinho, Sei. sabe? E E como é daí que é? aqui fica a visão. E como é a dança, aí eu inventei isso aqui também, ó. Isso daqui, Visão lateral. visão lateral. Entendeu? Porque na hora da dança você tem que estar olhando aqui pra você ver se o outro já tá É. na hora de sair. Então você só olha aqui, em vez de você virar a boneca.
Isso, então você tem visão pra cá, aqui e aqui. Que legal. E aí, como é que é aí dentro, João? Conta pra nós. Fresquinho. Fresquinho. Que tá na sombra. E não é pesado. Não é pesado. Que legal. Eu acho que todo mundo tinha que pelo menos sair uma vez dentro de um boneco. Na vida? Na vida. Porque eu vou fazer um boneco agora pro meu amigo, que eu não posso contar o nome. Que esse aí eu vou dar de presente pra ele. É. E é pro Renato que começou junto comigo a história dos bonecos. Que a mulher dele falou um dia pra mim assim, Ana, faz um boneco pro Renato, eles moram em São Paulo. Que quando ele estiver estressado, ele vai vestir o boneco, vai sair pra rua, muda. E é impressionante. Então é uma terapia, você... né? Uma terapia. E é impressionante, quando você entra dentro do boneco, pô, você é dentro do boneco. Quando você vê, a pessoa não olha pra você, não olha aqui. Ela olha na ela cara. Ela olha lá, olha nos movimentos de braço. É. E daí você vê a alegria que você está passando para a pessoa. Você se transforma. É uma coisa muito louca. Você dentro do boneco, você fala assim, vou dar um susto naquela pessoa. Então, e a reação da pessoa, né? E é muito... É, todo mundo tinha que sair. É gratificante. No boneco, né? Gratificante. Legal. Eu sei quando eu boto um chapéu, quando eu boto um pano em cima da cabeça, já muda. Quer ajuda aí? Não. Não, precisa. Mas tem que ser dois pra fazer isso, né? Não, até os bonequeiros pode tiram deixar, sozinhos. E daí esse aqui é o noivo. É o Bastião Bomba. Bastião Bomba. É. Cada um tem um nome, assim. Cada um tem a sua personalidade. Tá, o Bastião Bomba. Esse nome é homenagem a um senhor que mora na roça. E como perto da casa dele vem muito lombo, ele tem galinhas, então um dia eu estava conversando com ele na estrada, aquelas calças, né, de tergal, largona, e eu vi com o bolso dele aqui assim, cheio de, assim, aí eu conversando com ele, não sei o que, ele contou para mim, não, o lobo apareceu de novo para comer minhas galinhas, mas agora eu tô armado. Falei que o senhor tá armado. Aqui, ó, bomba. E ele soltava as bombinhas, sabe? Bomba sei, bomba não sei o que, né? Aí ficou o Bastião Bomba. E a Terezuda. Que é a Terezuda é a mulher dele, né? A noiva. Escuta, eu vou entrar dentro do negócio desse aí? Pode entrar. Será? Ok. Bom, agora eu vou encarnar o espírito do Bastião Bomba, né? Bastião Bomba. Pá! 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 Vem de novo. Fuja, lombaiada! Fuja! Olha, gente, é muito leve isso aqui, viu? Dá vontade de ficar brincando com isso. Parece que a gente põe e chama a gente pra folia, né? Nossa, imagina a música tocando. A música tocando, né? Que sensacional. Legal. Olha, aqui dá pra... Deixa eu pegar bem de pertinho o seu rosto aqui, vou ó. Vou pegar eu. Olha eu aqui, ó. Não tô preso não, gente. Eu vim aqui por livre e espontânea vontade, viu? Muito gostoso, velho. Nossa, e é fácil mesmo. Pode ser desse lado ou é melhor? Pode, pode. Não estraga a cara dele não, né? Não. Ô Ana, você vai querer mostrar o resto das coisas que tem aqui? Ou vamos passar pro João pra falar do doce dele? Como que é? Ah, não sei o que mais. Não, você quer mostrar a pousada? Você não mostrou. Ô, tá muito sim, bagunçado. Não, pô, podemos fazer. Só mostra o espaço aqui, daí a isso. Gente... Depois eu queria que você falasse do suco do Zé Taiada lá, o que é aquilo? Ah, sim. Imagina que é uma rapadura batida com erva cidreira, com limão, tá, certo? Aqui tá os bonecos aqui no quarto. Gente, quanta gente aqui. Esse ano eles ficaram descansando. Nossa, que interessante. Olha só, gente. Esse aqui parece o Fred Mercury um pouco. Não parece? Nossa, que legal. Isso aqui são os quartos da pousada, né? É. É, isso é um quarto que a gente tava. Isso aqui é outro quarto? É, aqui são oito suítes. Eles são de... Ah, eles são suítes, né? São. E o que é isso aqui? É um lobo? Ah, isso aqui é um lobisomem que eu vou reformar. Ah, o lobisomem? É. Falar em lobisomem, você não... as histórias que ficava contando quando você ia na fazenda do seu avô, é? Você não tem história? Ah, tem. Muita tem? História. Então depois, se você lembrar de alguma, eu quero escutar. E aí, cada um... Deixa eu só jogar um.
um lençol. Ah, aqui. Mas não. Isso aqui não, mas é só pra pessoa ter noção, né? De como é que é. Pode mostrar o banheiro? Ou tem... Pode. Ô Ana, normalmente você... E aqui, ó. Oi. Aqui tem os móveis, né, de bambu. Cada um é bem totalmente diferente do outro, hein? A gente aluga geralmente pra grupos, né? É. Nossa, aqui dorme um monte, hein? Aí, agora tem a hortinha. Não vai. Vai. Tá com a... Foi. Ô Ana, geralmente você serve comida aqui pra turma ou não? Sim, geralmente a gente faz a... É mesa ao lado aqui, né? Como com refeição. Com refeição, né? A pessoa quer vir, quer ficar mais de boa, né? Mais tranquilo. Isso pra... não dá um baita trabalho pra vocês? Ah, mas a gente gosta de cozinhar, né? A gente gosta de cozinhar. O João gosta de cozinhar panelão, também, né? Panelão, é. Legal. O João cozinha, também cozinho. Maravilha. Então, é isso aqui. Você quer aproveitar de demolição, certo? Tudo aqui foi demolição. É, tem cara mesmo. Quer dizer, as portas e janelas não. Nós... Agora nós estamos forrando aqui, ó, com bambu. Ah, é, aquela parte de lá já tá forrada, né? É. É, fica mais bonito, né? Aí nós chamamos um cara de Minas pra fazer a instalação... Da serpentina. Da serpentina, uhum. Né? Então, também já é uma outra coisa muito gostosa, porque você vai acender um fogo... Já tá esquentando a água, ou se você tá sozinha, né? Você tá acendendo o fogo, você reflete o dia, né? O que você fez, ou o que você vai fazer, já se programa. Então, é, pra mim é uma curtição, né? Uma meditação. Uma meditação. É. E se tem mais gente, quando tem, por exemplo, os cursos do Bruno, ou se tem hóspede aqui, a gente acende o fogão pro pessoal tomar banho, o pessoal já fica tudo em volta, que nunca vê o isso, fogo né? Reúne, é. É, e o fogão une as pessoas, né? Sim. Então, quando é curso do Bruno, a gente põe os caldinhos, então o pessoal fica tudo em volta aqui. Né? Então, coloca o fogo, o pessoal vai tomando banho, a água super aquecida, até 70 graus. Tem que temperar com a fria, é, daí senão tempera. Queima até, é, né? Senão você não toma banho, né? Ô Ana, vamos passar pro João agora? Vamos. Vamos? Vamos. Você vai deixar passar a bola pra ele ou você vai ficar junto? Não, pode passar a bola, eu vou tomar um cafezinho. Então, quer tomar um cafezinho? É. Vamos tomar um negócio, né? É. Vamos lá então, depois a gente continua então. Tem uma... Nossa, que gostosa sua casa, hein? Minha casa... Sem forro. Minha casa parece um museu. Pode falar de fora? Oi? Aí. Vamos tomar aqui mesmo. Aqui dentro? Já volta lá. Olha aí, esse fogãozinho aqui. Não, pode ser aqui. Ah, vocês que sabem, gente. Ah, já... Você vai ter que gostoso. Apresentar essa cozinha sua. Pelo amor de Deus, uma cozinha que tem um forno desse aqui dentro da cozinha. Vocês usam pelo jeito isso aqui? Usa direto. Então, esse aqui é uma massa de calcite. Uhum. Explica o que é calcite para as pessoas que não conhecem. Calcite é uma massa que vai 7 de terra, 1 de areia, 1 de cimento e 1 de cal. E especificamente esse aqui foi misturado com essa massa, é capim. Capim. Capim seco. Mas pode botar um tecido também, né? Uma tela, né? Pode. Mas é que para caloria, o capim é melhor. É melhor. É. Uhum. Entendeu? Porque é muito quente. Então, ó, já tem aqui uns 3 anos e ela não... Não rachou ainda? Aqui, ó. Muito tem pouco. Que é uma rachadura, mas é muito pouco. Ah, é muito pouco pelo que a gente cê vê. Você entendeu? E ficou bonito, né, isso aqui. É. Né? Então essa é a... É uma massa que o Bruno faz, lá no, que ele usa pra rebocar, revestimento. As paredes. Legal. Então aqui na roça tudo a gente faz contando história, né? Eu vou passando aqui, eu lembro de um amigo, eu lembro da Adriana, eu lembro não sei de quem, não sei de... Tudo aqui é coisa, a maioria das coisas são coisas que eu ganhei. Uhum.
Né? Então, nem me importa se está combinando ou não. Eu combina colocar, dentro de você. Combina, né? Junto comigo aqui, ó. É, combina com você. Combina comigo. É. Então, eu tenho o maior prazer de olhar para casa. Tem gente que fala assim, ó, parece um museu, parece um antiquário, né? Mas não é o carinho que eu tenho. Tudo eu, todos os detalhezinhos foi uma história, foi uma... Uhum. Né? Então, não tem muita, não tem esse negócio de ficar renovando, de ficar fazendo coisas novas. Eu vou acrescentando. Novas é as velhas que chegam. Novas são as velhas que chegam, né? Então, o presente pra mim é me dar uma coisa antiga, uhum, né? Já sei. Uma coisa que já tem uma história, uma coisa de... Essa aí que você gosta. É. Então, a minha casa é... E é aberto o tempo todo. Todo dia a gente vai, tira uma pá de areia, porque passa os cachorros aqui no meio, entra gente com bota suja de barro. Sabe, eu moro na roça, eu não posso ter, né... Os meus tapetes, quando eu morava na cidade, eram 5 tapetes, dei fim em tudo. Falei, eu vou tapete aqui, né? Então tem que ser uma coisa prática, que esteja harmonia no lugar que eu tô vivendo, né? Uhum. Esse que é o doce do João. Aí, Chico, tudo bem? E aí, João, que doce que é esse que tá fazendo? Mano, que abóbora. É abóbora, né? Pela cor. Ô, João, gostei desse fogão, viu? Ah, esse fogão é legal. Esse fogão eu fiz ele aqui de bambu. Estrutura de bambu, é, caralho. Estrutura de bambu. E ali ligando os bambus por dentro tem bambu atravessado, é isso? Não. O que é? Não. O encaixe aqui da peça, entendeu? É, ele foi encaixado aqui, só que aqui em cima dele tem uma placa. Ah, tipo tá um compensado? E essa placa é que vedou aqui, então não tem nada tá, aqui. Tá, então não tem nada. Não tem nada. Acho que dá pra ver por aqui, né? Ah, deu. Aqui, ó. É. Não, mas tem várias tábuas aí, não tem? Várias placas de madeira. É uma placa só. Ué? Ou tem várias aí? Tem várias, João. Aqui, ó. Aqui a imagem, aqui, ó. Então, olha. É o suporte do fogão. Olha lá, tá vendo? Ah, então... Essas placas aqui, ó, é o suporte do fogão. Sim. Entendeu? E aí isso aqui é o quê? Isso aqui é tijolo e ela é revestida com calcite. Calcite. Aí a Ana pintou quando ela... Uh-huh. Ela pintou de vermelho e pôs... Pochadrez, né? De certo. É. Entendeu? É com pochadrez. E aqui dentro, ó, aqui dentro tem o fogão. Tem a serpentina. Fogão tem a serpentina. Dá tudo melhor ver aqui. Não, mas dá pra ver. Tá dando pra ver. Tem a serpentina que aquece os fogões. Que aquece os banheiros. Os banheiros. Ô João, me explica uma coisa. Como é que você faz os doces? Você pega as frutas de época? É, só as frutas de época. É. O que que dá aqui, além de abóbora? Goiaba, banana, laranja. Laranja de doce? Laranja não, pensa. É manga. Manga. Manga, mamão. Você faz doce de manga? Manga, geleia de manga. Ah, geleia de manga. É. E o doce de mamão. Uhum. Entendeu? E agora eu plantei figo esse ano e plantei pêssego. E vou plantar mais goiaba, né? E se a pessoa quiser comprar isso, onde é que ela acha? Ó, ela acha aqui e encontra em São Paulo, no Empório. Uhum. No Empório Panelão Caipira. E que é na Vila Guilherme. Vila Guilherme. É, que é um representante lá que montou um delivery e a gente está colocando os doces lá. Aí. E a história de fazer doce? Com quem que você aprendeu, João? Ó, a minha mãe, esse tacho aqui é da minha mãe. Era dela? É. Eu vi que ele tá tudo rebitado, já arrumado. Já passou várias. Vai reforma. Aí. É. Entendeu? E com a minha mãe e com o pai da Ana. O pai da Ana te ensinou? É, eu aprendi com ele também. Várias coisas, porque teu ele ia fazendo e a gente ia ajudar ele a fazer, entendeu? Ah, tá. Então eu ia ajudar ele a mexer e a gente acabou aprendendo a fazer, começou a tomar gosto dessa história, né? Falar nisso, nós não conversamos, como é que vocês se conheceram? Você é de onde, João? Eu sou do Paraná. Você é do Paraná? É. E a Ana é daqui de Caçapava? A Ana é daqui de Caçapava. Como é que deu o encontro fatal? O encontro? É. Foi. A família do meu pai morava aqui em Caçapava. A família do seu pai? Aí quando a gente veio morar aqui, eu conheci a Ana, a gente se casou e estamos juntos até hoje. Mas você veio morar com que idade? Adolescente? Ah, eu vim, cheguei aqui, estava com 17 anos, aí ia servir o exército. Ia servir o exército. É, entendeu? Eu servi em Pinda. Uhum.
né? Daí a gente estudava junto. E foi... Ah, vocês estudavam junto? Eu estudava junto. Entendeu? Ô Ana, o homem geralmente conta muito rápido, vai dar mais detalhes desse conto, vai. Conta mais um pouquinho aí, que o homem resume demais, tira a parte romântica da coisa. Né? Então, era época de carnaval e um pouco antes eu tinha conhecido a irmã dele, Ana Rita, que nós somos amigas até hoje, né? Então, primeiro, antes dela ser minha cunhada, ela é minha amiga. E a gente... Aí você ia na casa dela... É, eles moravam, eles vieram pra cá, foram morar num sítio, eu também sempre gostei de sítio, ela também andava a cavalo. Uhum. E daí a gente pegou uma amizade, que a gente pegava o cavalo, vinha pra cidade, enquanto o pessoal tava nos barzinhos, a gente chegava nos barzinhos a cavalo. Sei. O pessoal achava as duas loucas, não sei o quê, porque pra gente era normal, né? Uhum. Meu pai também tinha sítio, tinha fazenda, então pra mim era normal. Vim pra cidade a cavalo, andar a cavalo, lógico, era o meio de transporte, né? É, e a gente era assim meio diferente das outras meninas, né? As outras meninas chegavam de carrão do pai, não sei o quê. E os passeios também que a gente fazia era tudo no meio do mato, né? Aí eu conheci os outros irmãos e tal, daí quando o João chegou, era carnaval, daí a gente se conheceu, mas daí nós vamos começar a namorar no meio do ano. Que daí a gente fazia colégio junto em Taubaté. Ele vinha de Pindo e eu ia de Caçapava. Aí foi assim que a gente se conheceu. E o que bateu no seu coração, assim, nele? É porque ele tinha sítio? É porque ele era mais... Acho que era vontade de namorar, né? Tava solteira, vontade de namorar. Não, mas você escolheu ele. Ele tinha que ter alguma coisa especial, né? Sim, porque também eu ia muito na casa da mãe dele, né? Lá no sítio. Já ficava tudo em família, já assim. Já ficava, era uma harmonia, né? Harmonia, mato, já tinha, né? Então foi isso. Então, mas e aí o sonho dele também, eu não perguntei, né, João? Deixa eu perguntar pro João agora. A Ana falou que ela sempre quis morar na roça, né? Porque ela já tinha tido a vivência por causa da família dela. E você, você também? Não, eu sempre morei em roça. Você sempre morou em roça? Sempre morei em roça, entendeu? A família foi no Paraná? Sim, nós sempre moramos em roça. Entendeu? Mas, criava porco, criava gado. Mas seus pais viviam disso? A família vivia disso, do Paraná vivia disso. Agricultura e pecuária. Agricultura, pecuária, suínos. Ah, que legal. É, sempre foi isso, né? E depois que a gente veio pra cá, sempre foi um sonho, assim, desde que eu casei com ela, da gente comprar uma propriedade. Então, vocês estão tudo sexagenário já, né? Sim. E assim, eu vejo, eu conversei com você antes da entrevista, e pelo que eu falei com a Ana, vocês não pararam de ter projeto, de ter sonho. Vocês ainda não, querem não, empreender. Não, tem. Como é que é isso? Porque assim, tem gente que... Eu digo uma coisa pra você. A Ana, ela se realizou com essa história da cultura, porque ela se encontrou realmente, e dentro dessa conquista dela de espaço, ela achou realmente o que ela queria fazer e que está no sangue dela de fazer. Desde, né, uma coisa assim, até de um dom natural. Agora, aqui... Eu já trabalhei com agricultura, ou agricultura convencional. Convencional. E quando eu fui convidado para participar do orgânico, isso mudou a vida. Porque, na verdade, são outras características. Você trabalha em equipe, entendeu? Mas você foi para o orgânico, não foi por uma questão de saúde? Não. Não, de consciência de alimentar? Consciência alimentar mesmo. Isso. Consciência de... Até nível comercial, porque, na verdade... Quem cara, é muito sacrificado. A agricultura é muito sacrificante, você entendeu? Então, quando eu casei a história do processamento de doces, né? E o orgânico, e os dois proporcionavam essa questão de qualidade de vida, entendeu? É, a nível de informação, de formação, e foi ótimo, sabe? Foi ótimo, e eu vou falar para você, hoje, em um ano aí, eu consegui fazer muita coisa que em muito mais anos eu não consegui ter feito. Você está falando disso, eu estou pensando aqui, eu vejo você muito fazendo as suas coisas e a Ana fazendo as coisas dela. Sim. Mas eu imagino que vocês tenham momentos que vocês têm que um ajudar o outro, né? Sim, o mês passado nós recebemos um ucraniano e ele, a proposta dele, que ele está aqui no Brasil, está na casa de uma amiga em São Paulo. E ele chegou e falou que queria conhecer a música regional, a música brasileira. Aí eles vieram pra cá. E a proposta era levar eles pra conhecer a música regional, toda a história da música brasileira.
Aí eu fiz, nós fizemos a comida, né, para ele, e tudo eu fui explicando. Ele fala 5 línguas, tá, mas ele tá, o português ele falava devagar, ele entendia. Então eu sei que até ensaio ele comeu, mas eu não contei para ele antes o que que era, né. Aí ele comeu doce, e fui contando toda a história. Aí levei eles na casa do Cauê e da Adriana, o Lira também estava junto, então eles começaram com uma história da música, desde a da Chiquinha Gonzaga, até chegar no Forró Pé de Serra, mas mostrou o coco, mostrou toda a musicalidade da brasileira. E ele falou que, um moleque de 37 anos, pessoa muito inteligente, e ele falou que, depois levei ele na caduaria da Rabeca lá em São José, viu toda a fase de como construir tambor, a Rabeca, e daí teve as comidinhas também que a gente contou pra ele o que que era, tudo comida regional. E ele falou que ele tava triste e depois que ele saiu daqui ele foi embora muito feliz. Ele aprendeu muita coisa. Então eu acho que o turista quer vir, vai pra uma região, ele não quer ver o que ele já vê lá fora, né? Ele quer ver o que a gente faz, a cultura local, a nossa identidade. Né? Então a nossa proposta sempre foi essa, mostrar a nossa identidade aqui da roça. Né? É mostrar todo o reflorestamento que foi feito, praticamente natural, que quando nós compramos o sítio, não tinha, era um sítio bem nu, cru, né? Tinha muito pasto, e com a nossa história de trabalhar com cultura, com a culinária, com plantia, preservação, então tudo isso aí interessa para as pessoas conhecer o jeito que a gente vive, né? Que na roça a gente não tem uma ostentação de ter grandes avanços aqui. Do jeito que tá ótimo, e a gente continua trabalhando, vivendo do sítio, né? Eu acho que é isso que é o mais importante pra gente aqui, ter a qualidade de vida, né? A tranquilidade, a gente quase não usa ventilador, né? Que aqui é bem arejado, é friozinho. Quando no inverno é muito frio. Aí tem o fogo, né? Aí tem o fogo que a gente acende todo dia. Tem, para isso tem 4 fogões a lenha aqui, né? Então é essa qualidade de vida que a gente quer. A gente passa para as pessoas, acaba passando, né? Que os amigos gostam de vir aqui, a família, né? Os netos. Então é um prazer a gente mostrar a casa da gente, legal, como a gente vive. Então a pandemia, né? Fica... Ah, esse ano eu não trabalhei com o projeto dos bonecos, né? Nós ficamos quietinhos, agora que a gente está começando a se mexer, mas eu estou fazendo alguns projetos online, né? Certo. Umas lives, mas eu acho que o ano que vem a gente vai vir com mais garra, com mais vontade de se amostrar. Né? De se amostrar é bom. De se amostrar, né? Que é isso que o povo fala. Né? Se amostrar. E levar alegria pro povo, né? Porque é maravilhoso. Legal. E aí, gente, tá amostrado tudo? Tá tudo se amostrado. Tá tudo amostrado? A prova tá boa. Quer mostrar mais alguma coisa, João? Ou é isso mesmo? Não, é isso mesmo, sabe? Tá bom. Vamos mostrar como que a gente toma café. Como que a gente faz o café. Como que vocês fazem o café? É. Torra, faz aí. Pode ser. Vamos mostrar como é que faz? Vocês têm a bola? Tem a bola? Como é que você... Ou é na panela? Tem a bola. Tem a bola? Tem a bola. Mais um torra. Esse daqui eu ganhei de um amigo do Bruno. E ele me deu esse presente aqui. Só que ele veio aqui cheio de café. O presente dele foi esse pra mim no meu aniversário. Ah, que legal. E daí a gente torra aqui. Mas vocês vão torrar? Vai? Não, já tá torrado. Aqui não tem. Ah, você vai mostrar. É. Ah, tá. É, vai mostrar. Eu pensei que você ia botar uma bola no fogo lá e ficar... Demora, né, uns... Demora. Você faz... Torra com açúcar ou não? Não. Ah, agora você vai mostrar moendo. Deixa eu ficar desse lado aqui pra ver. A senhora fazendo força. E daí aqui a gente torra o café. Que a gente compra esse café orgânico. Que vem do sul de Minas. De um amigo do Bruno. Os pais dele plantam, né? E daí a gente já compra um saco grande,
E abastece por um bom tempo. Você sabe que café, outro dia eu fui num lugar do sul de Minas, falaram que o café que a mulher usa para torrar e moer, tá há 10 anos estocado num saco lá. E não estraga. É. Eu sabia, eu pensava que estragava. Guarda o feijão, quando a gente planta feijão que a gente guarda num saco com terra de cupim, né? É, pra conservar. Pra conservar. É, só que não, acho que dura no máximo um ano não, o feijão ali, ah, né? Não, mas isso aí a gente colhe pouco, né? É, mas assim, café dura e ela não coloca nada. É café no coco, assim. Café é, esse coco. Café aqui tá... Coco, ele conserva, né? Isso. Esse café aqui acho que tá uns 8 meses aqui. Então, e não estraga, gente. E depois que você tira do coco, ele não tem umidade. E tá. É, por um ano ele conserva, conserva também. Ainda. Não tendo umidade, ele... Uh-huh. Aqui no saco... Aqui ficou quase que um ano. Quase que um ano esse café. Entendeu? Agora é o finzinho, por isso que não dei pra gente torrar hoje. É o derradeiro. Esse é o derradeiro? É. Esse daqui é o derradeiro. Você sabe essa latinha aí? A minha tia torrava, moía assim também. Tinha uma, era uma latinha de goiabada. E essa sua não deve ser, né? Aqui? É. Não, não tem, antes tinha, né? Era de docinho aqui, de doce. Marmelada. Marmelada, aquelas coisas. Não sei se era da Sica. Era, da marca Sica. Era. Tinha outras marcas ainda. Eti. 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 Posso sentir o cheiro? Não estou sentindo daqui, não. Deixa eu ver. Delícia. Esse café pra mim tem cheiro de infância. É, com certeza. Porque a gente sempre sente. E aqui chega as visitas, tem um genro que ele chega aqui. Já vem direto. Vamos passar café. Passa ele vem café. Aqui, às vezes dou serviço pra ele pra. Já um monte de café pra mim. Então aqui na roça tudo a gente faz contando história, né? Pois é. Thank you.